Churuzada bagualada, Churuzada, hoje eu quero falar uma coisa pra você. Olha só, uma conversa de fio de bigode bem abagualada, no estilo campeiro, com o Marco do Sul. As pessoas me perguntam, como é que eu faço pra viajar e ganhar dinheiro, conhecer pessoas, costumes, lugares, como esse que eu mostrei pra vocês agora. Lembrando que eu estou em Pérola Independente, município de Maripá, Paraná, conhecendo pessoas incríveis, costumes. Gente, não tem preço que pague, tá vendo? Viajar o Brasil, conhecer pessoas, sair do nosso acomodismo, do nosso sofá. Levante essa bunda do sofá, meu parceiro. Crie coragem, aqui fora tem um mundão te esperando, um mundo de oportunidades, tá vendo? Não me venha com chorimelas, lelelilili, que eu tenho isso, que eu não tenho aquilo, porque gurizada, hoje quem quer faz, quem quer corre atrás, quem quer não espere. Então, sem muitas delongas, eu já vou dizendo para você que quem quer, faz, quem não quer, manda ou dá desculpas. Tá vendo? Você pode viajar hoje o Brasil inteiro, ganhando dinheiro, conhecendo pessoas, mas não esqueça nunca, seja você mesmo. Não tente ser outra pessoa, não tente imitar ninguém. Simplesmente seja você como você é. Tá vendo? Boa sorte, um abraço pros guris, aqui ó. Pérola Independente, Maripá, Paranazão, essa terra maravilhosa de pessoas que realmente trabalham, lutam e vencem, porque elas têm um ideal. Um abraço, Churuzada, do Marca do Sul.